Só um salvinho, rapaziada. O vídeo de hoje vai ser o quê? Rapaziada, o vídeo de hoje vai ser... Junto com as amigas, pra descer na pica. Me manda mensagem no app, fala só sacanagem. Eu sempre pego viagem. Se juntar com as amigas pra dar 63 Project Minis, paixão em miniatura. Fudi com ela porque ela tem um Leite, de Davi. verde. M2W que ela vai no chão, abre e fecha a perereca. Eu gosto de fuder com ela porque ela tem um tom diferente. Que ela faz o que as outras. Ela desce e vai no chão. Ainda machucou seu coração, só tem uma forma de te ajudar, calma moção. Ô novinha, não fica triste. Novinha, não fica assim. Vem sentando por cima de me fazer feliz. Olha pra trás, vai. Vou botar pra baixo. Paixão em miniatura. Leite, Davi. Fica maluca. Project Minis, paixão em miniatura. Pode haver a barulhada de som que essa Leite, novinha fica Davi, maluca. MPC, Doida pra sentar. incomparável. Porra da Oi, vem comandar todo homem que sempre é minha de baila. Pode vir, fica à vontade, que a gente senta com você, fã. Samba, elas para movimentar, faz a posição. Elas para movimentar, faz a posição. A liberdade cantou enquanto tava tratando meu. Imagina o rebuliço quando a gente se entrou. Imagina o rebuliço quando a gente se entrou. Eita neném, eita neném, eita neném, eita neném, eita neném. Desse jeito, Azar é verão. Pegue seu kit e dale. O bailão é o 900, porra, e o Gui Max, canalhão. Eu não penso mais em você. Queres? Então pega. Então, rapaziada, aí foi o videozão. Então, rapaziada, aí foi o videozão. Videozinho bem rápido. Agora eu vou estar mostrando a outra saveira pra vocês, beleza? Aí, ó, rapaziada, a outra saveira aí, ó. Quase pronta já.
Daqui um dia já vai pra parte da pintura já. Tô postando tudo lá no meu Instagram. Vou deixar o link aqui na descrição. Beleza, rapaziada? Aí, ó. Daqui é a tampa traseira, que vai bem aqui. Tá quase pronta já. Teto solar vou fazer. Essa aqui também vai ter teto solar. Esse tetinho dela aqui tá descendo, olha lá, rapaziada, tá meio torto. Então eu vou arrancar esse teto e vou fazer um mais forte. Esse aqui também eu vou arrumar ferro nele por dentro, porque senão é perigoso. Com o tempo ele vai descendo pra baixo e a miniatura vai só acabando. Tá bom, rapaziada? Então esse daí foi o videozão. Já se inscreve no canal e deixa o like.